Tá procurando por um novo plano de internet banda larga? A Liga Internet e a Vivo Fibra são duas operadoras muito competitivas em termos de velocidades, valores e benefícios. A Liga Internet é a antiga Copel Telecom, que foi vendida e mudou de nome. Neste vídeo, vamos contar os pontos positivos e negativos da Liga Internet e da Vivo Fibra. Vamos lá! Olá pessoal, aqui é a Glau do Melhor Escolha, o comparador de planos de internet que te ajuda a encontrar as melhores ofertas. E nesse vídeo nós vamos comparar os planos de internet da Liga e da Vivo Fibra. Liga Internet versus Vivo Fibra, qual é a melhor? A Liga Internet é a antiga Copel Telecom, que era o setor de serviços de internet banda larga ligado à Copel Energia, a companhia de energia elétrica do Paraná. O nome Liga Telecom foi escolhido no início de 2022 pelos próprios usuários da operadora. Mas e aí? Qual será a melhor? Liga Internet ou Vivo Fibra? Vamos descobrir. Liga Internet ou Vivo Fibra? Qual é a mais rápida? Começando por qual operadora oferece o plano mais rápido? E nesse quesito, temos um empate. Isso porque tanto a Liga Internet quanto a Vivo Fibra oferecem o plano de 600 MB como mais rápido. O que pode diferenciar um plano do outro são as velocidades de download e upload, uma vez que as tecnologias também são semelhantes, pois ambas utilizam a fibra ótica. Então, falando de velocidade de download e upload, quem sai na frente é a Liga Internet, pois tanto o upload quanto o download também atingem os 600 Mbps do plano. Vivo Fibra ou Liga Internet? Qual é a mais barata? Já no que se refere a valores, aí quem ganha é a Vivo Fibra. O plano mais barato da Vivo Fibra é o de 200 MB, que comporta até 10 conexões simultâneas e inclui diversos serviços digitais por R$ 99,99 por mês. O plano de menor velocidade da Liga Internet, que também é o de 200 MB, sai por R$ 129,99 por mês. Vivo Fibra ou Liga Internet? Qual é a melhor para jogar? Agora, falando da melhor internet para jogar, levando em consideração download, upload, latência e ping, é preciso ficar bem atento. As duas operadoras oferecem bons planos para quem gosta de jogar online, mas a Liga Internet também tem uma ligeira vantagem em relação à Vivo Fibra. Isso porque, como eu mencionei agora há pouco, a Liga Internet oferece o plano de internet mais rápido, com download e upload correspondentes, o que é ótimo. Então, analisando apenas essa parte, a Liga Internet sai na frente. Liga Internet ou Vivo Fibra, tem fidelidade? Sim, ambas as operadoras oferecem planos com contrato de fidelidade. Fique atento a isso no caso de querer cancelar o contrato antes dos 12 meses, pois haverá uma multa. E é isso por hoje. Visite o comparador do Melhor Escolha e confira os planos da Liga e também de outras empresas que estão disponíveis em sua localidade. Obrigada! Curta os nossos vídeos à vontade, se inscreva no canal e compartilhe com algum amigo. Um abraço e até a próxima!